Governo do estado diz que empresas de transporte coletivo não cumpriram acordo e resolve suspender subsídio de impostos. Bandidos usam celular para monitorar a ação da polícia. A equipe de investigação começou a verificar as mensagens no celular de Franklande e descobriu um esquema dos bandidos do bairro que monitoravam tanto a PM quanto a Polícia Civil. Mais de uma tonelada de droga escondida na mata. Numa área denominada Costa do Jatuarana, que fica abaixo ali do Encontro das Águas. Amazonas está entre os 10 estados do país com mais registros de trabalho escravo. E claro, hoje é sexta-feira, dia de agenda cultural. Essas e outras notícias no A Crítica na TV, desta sexta-feira, que já começou. Boa noite. Policiais prendem o suspeito de um roubo e descobrem que traficantes da Zona Norte planejavam os assaltos monitorando por celular a ação da polícia. Eles também são acusados de organizar execuções de inimigos do tráfico de drogas. Foram os policiais militares que conseguiram prender Franklande Pantoja Valério Júnior, de 23 anos. Na quinta-feira, ele estava com essa moto roubada com um adolescente. O suspeito, que já tem várias passagens pela polícia, como roubo e até tentativa de homicídio, foi levado até a delegacia na zona norte da cidade. Pois é, só que depois da apreensão da dupla, a equipe de investigação começou a verificar as mensagens no celular de Franklande e descobriu um esquema dos bandidos do bairro que monitoravam tanto a PM quanto a Polícia Civil. Em um dos áudios divulgados pela polícia, um dos integrantes desse grupo de WhatsApp disse que era para os colegas terem cuidado com os policiais. Vai, mano, bora ficar esperto aí, mano. Os homens estão lá na cena, estão parados lá na cena, lá na quebrada dos moleques lá, pô. Os homens estão lá, tem. Ficar esperto aí, não sei se é a Honda ou é a Rocano, tem, mano. Dá pra ver não, que tá longe, eu também não passei lá não, entendeu? Mas dá pra ver de longe que é a polícia. Neste outro, o homem, com o apelido Júnior, disse que o policial que estava fazendo patrulhamento naquele dia no Novo Israel era o mesmo que estava quando o bando cometeu um roubo. Tá ligado, os caras estão vindo até no carro do leite da Coca-Cola, de todo jeito. Até no carro da Calabresa, aquele lá que tu assaltou, lembra naquele dia lá, doidão da Calabresa? Tô ligado, que era tu que tava fazendo parte daquele 5-7 lá, né? Fique esperto. Um modus operandi novo aqui que a gente está verificando. Eles sabem que todas as vezes que são presos, os objetos celulares são apreendidos pela polícia para fim de investigação. E usam códigos para tentar dificultar a nossa investigação. Porém, os policiais aqui já conhecem esses códigos e conseguem com êxito decifrar essas informações. A ambulância eles usam para carros da Polícia Militar. A pista seria o local onde eles praticam os crimes, vendem droga. Além disso, outras mensagens foram encontradas no celular de Franklande. Essa aqui é de um homem que pedia desculpas ao suspeito por não ter executado as pessoas que estão marcadas para morrer. A gente está tentando identificar quem é essa vítima, que eles chamam apenas de presunto. Tá? É uma pessoa que eles estão querendo assassinar e que está sendo monitorada dia e noite pelo bando dele. A polícia agora vai continuar as investigações para tentar identificar os outros suspeitos que participavam do grupo criminoso. Dois aqui, inclusive, já foram identificados por fotos que tem aqui, tá? Já passaram aqui presos por tráfico. E os demais a gente vai com certeza vai identificar e vai pedir a prisão deles, por associação, por tráfico de drogas. Os elementos que eu tenho aqui no celular já dá para pedir a prisão desse povo todinho. A Polícia Civil fez ontem a primeira grande apreensão de drogas do ano. Mais de uma tonelada de maconha e cocaína foi apreendida e três suspeitos presos numa operação do Departamento de Narcóticos e a Secretaria de Inteligência. Foram mais de 3 meses de investigação. Essas imagens mostram o local em que a droga estava escondida. E descobrimos que a maior parte do carregamento estava numa região de mata, numa área denominada Costa do Jatuarana,
que fica abaixo ali do encontro das águas. Então nós nos deslocamos até lá e ao encostar a lancha na beira do rio, entrando na mata aproximadamente 100 metros, achamos grande parte do material que foi apreendido. Entre maconha tipo skunk, cocaína e pasta base, foi mais de uma tonelada de drogas apreendida. Algumas embalagens têm as cores da bandeira colombiana, mas a polícia ainda não sabe a origem exata da mercadoria, apenas que veio do município de Maranhã. Eiderlan Correia Lima foi preso por ser o responsável por guardar a droga. Jaebimar Correia Martins e Rodrigo Ferreira de Moraes seriam os transportadores da mercadoria. A polícia avaliou a droga em 6 milhões de reais e, segundo as investigações, ela seria para abastecer as bocas de fumo da cidade no período de festas. Apesar dessa grande apreensão, as investigações continuam. Tem muita droga ainda para ser apreendida. Ainda continuamos com essa operação integrada da SEAI, juntamente com o DENARC, com o FERA, com o DRCO e com a Polícia Civil no modo geral. Ano passado nós tivemos o total de apreensão de 2 toneladas de droga. Essa apreensão só em janeiro já representa metade do ano, o que provavelmente nós vamos fechar 2017 com saldo ainda maior. O sonho de adquirir a casa própria levou uma mulher a ser enganada em mais de 30 mil reais. Ela reclama que foi vítima de uma estelionatária que já é conhecida por aplicar golpes aqui na cidade. Assim como milhares de amazonenses, o sonho dessa dona de casa era conseguir comprar a casa própria, mas só conseguiu um prejuízo de 35 mil reais. Dona Inalva foi enganada por essa mulher, identificada pela polícia como Priscila Costa de Souza. Eu entrei em contato com ela pelo WhatsApp, fiquei trocando mensagens com ela sobre a casa. Quando foi antes de ontem, ela disse que eu pude ver a casa, eu fui ver, gostei, comprei. Fomos no cartório, fizemos toda a documentação legal. Eu tenho comigo o documento de compra e venda. E aí, depois o meu esposo foi ao banco com ela, fez a transferência do dinheiro. Ela pediu os 5 mil, como eu já falei. Ele entregou para ela e simplesmente ela sumiu. Ela descobriu que havia sido enganada quando o verdadeiro dono da casa chegou no local. E a minha reação foi, meu chão caiu, meu chão se abriu e eu fiquei sem chão e literalmente sem casa. O cunhado de uma outra vítima de Priscila contou que ela sabia persuadir a vítima. Sim, porque ela alugou a casa de um rapaz no dia. No outro dia, ela vendeu para 2 pessoas. Então, para mim, é uma profissional. A polícia afirma que não foi só esse golpe que Priscila cometeu na área. Espero que esse golpe dessa mulher acabe, porque eu não sou a primeira, provavelmente eu não serei a última se ela continuar solta. Então, que outras vítimas que também já passaram por isso, que venham para a gente correr junto atrás dela, atrás do nosso prejuízo. Porque 35 mil reais a gente não acha da noite para o dia, a gente trabalha uma vida toda para juntar dinheiro para comprar uma casa. É verdade, né? E teve mais um suspeito preso por aplicar golpes aqui na cidade. Dessa vez foi um homem que cuidava da administração de 2 condomínios de luxo. O prejuízo é avaliado, sabe em quanto? Quase 1 milhão de reais. Ivo José Caetano Filho, de 45 anos, foi preso no bairro da Compensa. Ele é suspeito de desviar quase 1 milhão de reais de 2 condomínios de luxo. Em um deles, o prejuízo foi de cerca de 240 mil reais. Ele administrava o condomínio e era responsável por efetuar todos os pagamentos do condomínio, né? Água, luz, dentre outros pagamentos. E ele conseguiu um token da conta do condomínio. Foi quando ele conseguiu desviar os dinheiros da conta para uma conta de um terceiro. O estelionatário sumiu com todas as planilhas e as chaves de segurança das contas dos 2 condomínios situados na zona centro-oeste e sul da cidade. Quem descobriu o rombo foi um dos síndicos que percebeu que a conta estava zerada. Ele é o dono da empresa que fazia a administração e contratação dos servidores, dos trabalhadores do condomínio. Limpeza, jardinagem, segurança, portaria, era tudo ele que resolvia, né? E até dezembro foi tudo pago certinho. A partir do momento que o síndico entrou em contato com ele e perguntando, né, querendo saber por que não estava o dinheiro, onde estava, o que tinha acontecido na situação, de repente ele sumiu, ninguém mais encontrava ele, os telefones foram desligados, mudou de residência.
Por isso que o síndico procura a Polícia Civil. E agora tem que continuar as investigações para conseguir aferir corretamente, né, esse prejuízo sofrido pelos condôminos. Agora eu convido você de casa a dar uma olhada nas imagens do trânsito pelas câmeras do CIOPS. Essa daqui é a Avenida Djalma Batista, bem na esquina com a Avenida Pedro Teixeira. Do lado esquerdo do seu vídeo é de quem segue no sentido bairro, que vai pegar a Avenida Torquato Tapajós. E do lado direito de quem segue no sentido centro, trânsito tranquilo, apesar dessa sexta-feira, quando o fluxo de carros normalmente é bem maior. Hoje está fluindo com uma certa tranquilidade ali. A retenção que você viu no início, quando a gente começou a mostrar para você, era por causa que tem um semáforo ali, mas agora você vê aí que está fluindo com uma certa tranquilidade. E daqui a pouco, família de jovens que desapareceram há quase 3 meses cobram respostas das autoridades. 8 policiais já foram presos. E ainda, você sabia que o Amazonas está entre os 10 estados do país com mais registros de trabalho escravo? É já já.